chance. Quando o seu silêncio emudecer no meu, e os dois se acasalarem numa plenitude imoral, é chegado o sinal de que nosso amor é bem possível. Amar é tornar a quietude indivisível. Florada. Minha calçada amanheceu sarapintada de amarelo num desvelo do IP de setembro. Não sei se ele andava distraído ou se a nostalgia lhe sugara o colorido. Se floresceu um dia, mal me lembro. Líquido. Teu beijo é tanto, é tamanho, que nele me dispo, me banho, me adoço. Deixo no pescoço uma gota ativa, para te manter molhada enquanto posso. Essa umidade me conserva viva. Paixão. As tintas intensas da tela misturam-se um tanto indistintas. Desbotam, destoam, derretem, escorrem. A par e passo, morrem. Fragílimo. Está faltando só um pedacinho de noite para me fazer chorar. Quando ela entrar com seu passo manso e mudo, libero a lágrima, reconsidero tudo. Vou te buscar.